ser estabelecido. E o povo então, estando nas suas casas, diz a palavra do Senhor, que o profeta Ageu levanta, ministrando a palavra do Senhor, levanta a profecia ao povo, dizendo assim: vós dizeis nos vossos corações que ainda não chegou o tempo de edificar a casa do Senhor, e vós estáis nas suas casas estudadas, as suas casas edificadas, e esquecei a restauração do templo do Senhor. Levantai a cabeça, Zorobabel, filho de Salatiel, e vós, moradores de Jerusalém, e vamos juntos reparar o templo do Senhor. E o povo então se encoraja, o povo fortalece, e então começa a reparação do templo do Senhor. Glória a Deus, aleluia. Escuta, nesse tempo, vindo-se a reparação do templo. Aí o que acontece? Deus agora coloca no coração de Esdras, para Esdras trazer o verdadeiro culto ao Senhor. No livro de Esdras, capítulo 7 e o versículo de número 10, diz assim a palavra do Senhor: e Esdras, escriba, versátil na lei do Senhor, e ele então propôs no seu coração a aprender, para estar ensinando o povo a voltar a sacrificar o Senhor. Como sacrificar o Senhor? Como oferecer louvor de adoração ao nome do Senhor? Como se prostrar na presença do Senhor? Como orar? Como buscar a presença do Senhor com sinceridade, com roubo, com choro, com toda súplica, com humilhação na presença de Deus, para Deus manifestar a sua glória novamente. Ageu, ele começa então a profetizar que a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Então, o que acontece? Esdras então coloca no seu coração aprender a lei do Senhor, para ensinar o povo. Esdras, estando na província, no cativeiro, ele chega até o rei Dário e diz assim: rei, me manda para ir a Jerusalém, junto com os meus povo que está lá, para que eu venha a estar restaurando a situação espiritual da nação de Israel. Ei, eu quero te dizer nesta noite, no nome do Senhor Jesus,